Eu sou a professora Rafaela Lima e a nossa aula de hoje será sobre problemas de visão e lentes corretivas. Com certeza você conhece ou você também sofre de algum problema de visão. Infelizmente, temos um imenso número de pessoas que têm dificuldade de enxergar ou de perto ou de longe. Que problemas são esses? Na nossa população, nós temos vários problemas que envolvem a visão. Já estudou sobre visão? Tem aula minha aqui sobre isso. Procura aí. É importante você estudar o funcionamento do olho para você entender então os problemas que esse olho pode ter. Vai lá que tem aula sobre visão. Agora, estava falando para você que tem vários problemas. Quais são os quatro mais comuns? São eles: a miopia, a hipermetropia, o astigmatismo. Vou falar de mais um, que é a presbiopia. Vamos entender, vamos relembrar um pouquinho de como funciona o olho para você entender que problema é esse. Nosso olho, ele é formado, ele tem aquele formato cilíndrico, então ele tem a estrutura mais externa, que é a córnea, aqui assim, ó, a córnea, e ele tem aqui dentro uma lente, que é quem dá o foco da imagem. Então, a córnea é transparente para essa imagem passar, essa luz solar, esse raio, ih, luz solar é mole, a luz que entra, seja do sol ou uma luz artificial, a luz que entra, ela vai passar então por essa córnea, passar por essa lente, para que chegue lá no fundo do olho, na retina, onde a imagem é formada. Essa parte, ó, dá uma olhadinha aqui na minha super peneira. Pensa aqui, ó, córnea e lente. A gente fala que a nossa córnea e a nossa lente, elas são lentes nesse modelo aqui, ó, do tipo convergente ou convexa. Esse formato é um formato convexo ou convergente. Então aqui, ó, lente, córnea, elas têm esse formato. Qual é a vantagem desse formato convergente? O nome já diz. Ele faz convergir os raios solares, a luz que chega aos nossos olhos. Então, acendi a luz. Como é que eu estou enxergando tudo? A luz, ela está entrando nos meus olhos, ela passa então pela córnea, passa pela lente e esses raios eles convergem lá na retina e essa imagem é formada. Dá uma olhadinha aqui, ó. Eu vejo essa imagem então, a luz bate, essa luz ela vai entrar, convergir a imagem e lá no fundo essa imagem ela é formada de forma invertida. E o nosso cérebro, né, a informação vai aqui pelo nervo óptico que está aqui. Chega no cérebro e ele faz a conversão. Então, lembrei rapidinho aí que nós temos as lentes naturais dos nossos olhos, a lente é o cristalino, a córnea, que é convergente. Ótimo! Quais problemas de visão são os mais comuns que a gente pode ter? Vamos dar uma ênfase primeiro na miopia. Você conhece alguém que tem miopia ou você tem miopia? Qual o problema? Qual é o sofrimento do míope? O míope é aquele que também é confundido como metido. Você passa por ele de longe, você dá aquele tchauzinho, ele não te vê. Ele não é metido, ele não enxerga de longe. De longe, ele está vendo embaçado. E de perto, ele enxerga na boa. Qual o problema, gente? Vamos entender aqui. Olha aqui o olho do nosso amigo míope. Eu não falei para você que a luz ela tem que incidir quando a gente olha aí qualquer coisa. A luz ela tem que entrar nos nossos olhos e que a imagem tem que ser formada lá atrás na retina, onde tem os cones, os bastonetes. Quando essa imagem é formada, leva no nervo e chega no nosso cérebro. Olha o que acontece com o míope. A imagem ela não é formada lá atrás, ela é formada antes. Então ele tem uma imagem? Tem uma imagem, mas uma imagem não nítida. É embaçado. Então ele olha de longe, tudo embaçado. Quando ele olha de perto, como está perto, essa imagem então consegue chegar e projetar lá no fundo. Entendeu o sofrimento do míope? Você, meu amigo míope, sabe do que eu estou falando. Existem graus de miopia. Alguns a dificuldade é muito severa e outros ela vai ser mediana. E qual o caminho? O caminho é usar algumas lentes corretivas. O óculos, uma lente de contato para amenizar esse sofrimento, essa dificuldade de enxergar de longe. A gente fala que o globo ocular, né, assim, que do míope ela fica um pouco mais alongada e aí fica difícil, né? Então o míope ele vai ter um problema, pode ser um problema na córnea para formar essa imagem. E aí eu vou te explicar. Como é que eu resolvo? Como que eu resolvo então? A lente corretiva ideal para o míope é uma lente chamada divergente ou côncava. Côncava é essa estrutura assim, ó. O cantinho assim da mão, essa partezinha de dentro, é côncava. Por quê?
Quando essa pessoa ela está usando essa lente divergente, ela consegue então que haja uma mudança, um leve desvio no caminho dos raios, no caminho da luz que entra. E aí ela vai projetar essa imagem um pouquinho mais lá atrás, onde deve ser projetada, na retina. Então, lente divergente ou lente côncava é a ideal para miopia. Então, o formatinho dela, está vendo aí, nessa leve reentrância, assim, a gente fala que ela tem as bordas mais grossas, ela é mais fina. Ah, eu posso usar qualquer lente? Ah, amigo meu, amigo, eu também sou... Não! O nível dessa curvatura, a espessura, isso varia de pessoa para pessoa. Uma coisa chata em relação à miopia, porque eu falei para você que o globo ocular, ele fica, do míope, muitas vezes ele fica um pouco alongado. Pode ser um problema no alongamento, como um problema na córnea. E você sabia que na adolescência, o globo ocular, ele tende a se alongar um pouco mais? Então, olha que chato. Se você já era míope na adolescência ou antes da adolescência, pode ser que a sua miopia aumente um pouco mais, justamente devido ao alongamento. Pode ser que fique na boa? Pode ser, oremos. Porém, a chance de aumentar a miopia na adolescência é grande. Um outro problema que a gente pode ter também é a hipermetropia. Qual a dificuldade que o olho hipermétrope tem para enxergar? A dificuldade dele é enxergar de perto. De longe, ele enxerga legal. Agora, de perto, parece que é difícil focar. Por quê? O que acontece é que parece que o globo ocular desse indivíduo, ele está um pouco mais encurtado. Então, olha, o olho do hipermétrope, ao invés da imagem se formar lá na retina, lá no fundo, ela forma mais atrás. Logo, quando ele está de perto, o foco está lá longe, tudo embaçado. Ele não está... Agora, quando ele bota de longe... Como a imagem está mais longe, essa imagem vai ser formada antes, aqui na retina. Então, qual o problema do hipermétrope, de quem tem hipermetropia? Dificuldade de enxergar de perto. De longe, a coisa flui. Como é que a gente pode resolver esse problema? Usando um tipo de lente, a chamada lente convergente. A lente convergente seria o formato natural da nossa córnea, da nossa lente. Ela vai convergir esses raios, ela vai fazer com que esses raios que estão convergindo, que estão se formando lá longe, se formem um pouco mais perto. Então, ó, coloquei a minha lente convergente, chamada lente de borda fina. A imagem, então, vai convergir mais cedo e vai formar, os raios vão convergir mais cedo e a imagem vai formar antes, na posição ideal. Então, lente convergente. Falei da vida de adolescente que na miopia pode dar ruim, né? Notícia boa. No caso da hipermetropia, há muitas chances de na adolescência o hipermétrope melhorar. Justamente pelo alongamento desse globo ocular, melhora bastante aí no caso da hipermetropia. Aí, nem tudo tá ruim, né? Alguns alunos perguntam assim, eu posso ter as duas ao mesmo tempo? Tem gente que tem miopia em um, hipermetropia no outro. Olha que tenso. Agora as duas no mesmo olho assim, como são condições muito diferentes, dificilmente isso vai acontecer. Vamos para mais uma? Um outro problema que a gente vai falar é o astigmatismo. Já ouviu falar desse? Você tem astigmatismo? Tem pessoas que têm a triste situação de até ter dois problemas ao mesmo tempo. Ele tem astigmatismo com miopia, com hipermetropia. Qual é o problema de quem tem astigmatismo? Quando ele olha a imagem ela fica meio embaçada. Lembra um pouco do míope, mas qual o problema dele? Você lembra que nós temos aqui a nossa córnea, a nossa lente, que ela é uma lente convergente, para que os raios possam convergir e formar legal lá no fundo. A córnea de quem tem astigmatismo, ela não tem aquela esfericidade perfeita, lisinho. Logo, quando os raios solares incidem ali, ou os raios luminosos de um modo geral, a imagem lá no fundo ela não forma perfeita. Ela vai formando, foca um pedaço aqui, foca outro pedaço ali. No todo, a imagem ela fica embaçada. Então, para solucionar esse problema, a pessoa ela vai usar uma lente cilíndrica, que ela vai permitir justamente a uniformidade. Essa luz ela vai entrar de forma mais uniforme e essa imagem vai formar de forma nítida lá na retina. A gente precisa lembrar que todos esses problemas, eles podem ser tratados também com cirurgias,
né, dependendo do grau. E que você precisa ter muito cuidado. Você não vai usar qualquer óculos, óculos de outras pessoas, qualquer lente. Você não vai falar assim, ah, aprendi lá na aula que é uma lente divergente e vai sair usando. Não. Isso precisa ser examinado. Cada pessoa tem o seu grau, tem o caso. Você tem que ficar atento. E para a gente fechar nossa aula, vamos falar de um que é a chamada vista cansada. Já ouviu essa? Presbiopia. A presbiopia, o comportamento dela, ela é similar à hipermetropia. Começa quando a pessoa está mais velha, aí uns 40 anos. Aquela coisa da pessoa, sabe assim, já viu? Tua mãe, tua avó está tentando ler e fica assim, forçando. O que está acontecendo? Aí ela faz o exame, poxa, não estou com miopia, não estou com hipermetropia. O que está rolando? Com a idade, o cansaço aí. Nós temos nos nossos olhos, temos dois músculos ciliares, que eles estão segurando o nosso cristalino, que é quem dá o foco à imagem. Então você imagina que com a idade, a tonicidade desse músculo pode já não estar tão legal assim. Essa lente pode estar um pouco rígida, logo, há uma dificuldade do foco. E muitas vezes a pessoa vai usar um óculos justamente para aliviar aí o impacto dessa vista cansada. Tranquilo? Então, lembrou bem aí? Miopia, dificuldade para enxergar de longe. Hipermetropia, dificuldade para enxergar de perto. O astigmatismo, comportamentos diversos, de um modo geral, embaçado à distância. A presbiopia, vista cansada, dificuldade de enxergar de perto, mais comum aí com a idade. Tranquilo? Vamos fechar nossa aula de hoje e até a próxima. Tchau!